تعالوا نشوف تصريحات سواريش النهاردة في المؤتمر الصحفي بعد المباراة. اسمعوها كويس، ولما هتسمعوها هتاخدوا كلام كتير من بين السطور، ونرجع نتكلم عن اللي قاله سواريش. خليكم معنا. Só um jogo é que tivemos 7 dias para preparar o jogo. ما فيش غير مباراة واحدة اللي وقفنا لها 6 أيام عشان نجهز المباراة. Também reparei que nos últimos 2, 3 jogos, 4 antes de eu chegar, وبعد كده خدت بالي كمان ان اخر 3 او 4 مباريات قبل ما اجي houveram jogadores importantes principalmente nos corredores. يعني لاعبين مهمين جدا وخاصة من اللاعبين اللي بتلعب على اطراف الملعب que se lesionaram. ابتدوا يدخلوا في الاصابات. طاهر، تاو، حسين. طاهر Tal e o Luís estava lesionado. Até o Luís, a Miquissoni, como são? Quatro extremos. Todos nos corredores. Depois de nós chegar, tivemos, continuamos a ter lesões. Por exemplo, Sheriff. يعني مثلا محمد شريف. هاني. هاني. سايو انترو. يعني دخل وخرج. منام. عبد المنعم. عبد القادر. وعبد القادر. سوليه. Todos vocês sabem isto. طبعا انتوا كلكم عارفين كل حاجه. Eu fiz este compasso de espera para vocês falar. أنا حقيقة عملت يعني الخطوة دي عشان تتكلموا. Todos sabem disto. لأن كلكم عارفين الكلام ده. E todos sabem também. وكلكم عارفين كمان. Que a decisão do Ali. أن قرار النادي الأهلي. Se sentiu prejudicada por erros da arbitragem. يعني لو كان حسينا إن إحنا تعطلنا شوية بسبب أخطاء تحكيمية. E tomou uma decisão histórica. خد قرار تاريخي. Os jogadores foram de férias. Foram numa primeira fase 7 jogadores. E depois foi o Dieng. Depois foi o Tal. Depois foi o Ani. Depois temos duas lesões. Matuali e Monem que perderam alguns jogos. E também não podemos contar com mais alguns jogadores. Ossam, Salah. Tivemos alturas em que tínhamos 15 jogadores ou 16 jogadores. E pegámos nos jovens que tinham 12 treinos. Para mim é um orgulho. O que a direção me pediu, podes dizer, eu só aceitei vir os miúdos e treinar os miúdos. Porque eu quero o melhor do Ali. Eu já sabia e alertei as pessoas o que poderia acontecer. O Ali é tão grande que ninguém perdoa resultados negativos. حجم النادي الاهلي ما بيسمحش لاي حد ان هو يغفر او يسامح في النتائج السلبيه. Mas era o melhor para o Ali porque os jogadores precisavam descansar, senão iam ter lesões atrás de lesões, como eu disse antes de acontecer e depois aconteceram. يعني بس كان مصلحه النادي الاهلي ان احنا نريح اللاعبين لان كان هيحصل اصابات وبعديها اصابات زي ما انا حتى من الاول خدت بالي وقلت ده هيحصل من قبل ما يحصل. E aceitei. وافقت. Para colocarmos o Ali novamente no topo. عشان النادي الاهلي يرجع لمستواه الحقيقي. E o presidente em conversa disse-me para prepararmos a próxima época porque esta época não interessava. والرئيس كان قال لي اتفق معايا ان احنا بنجهز للموسم الجاي لان الموسم ده يعتبر بالنسبه لنا خلاص اهميته مش موجوده. Então já sabia que ia sofrer estas críticas todas. وانا كنت عارف ان انا هخش في انتقادات قويه. Mas eu não ligo às críticas. بس انا Eu não tenho tempo para ler coisas que vocês escrevem. De coisas que às vezes me venham contar. Que é
mentiras atrás de mentiras. Eu não vou estar preocupado com isso, eu não tenho tempo para isso. O dia só tem 24 horas e eu tenho que trabalhar. Não vou desmentir coisa nenhuma, não vou desmentir nada. O que eu vou dizer é que os 14 jogos antes de eu chegar, o Ali fez 26 pontos. Mas tinha os jogadores todos. Jogadores com nível para representar o Ali. Marcou 26 golos. Sofreu 14. Nós fizemos os mesmos 14 jogos. Fizemos os mesmos 26 pontos. Marcámos menos golos, só marcámos 18. E só sofremos 4 golos. 3-3. Só que nós jogámos com jogadores jovens. 8 jogadores jovens que jogaram comigo. Muito apreço por estes jovens que trabalharam muito. Eles fazerem estes números nestas condições só merecem o meu aplauso. Não entendo como é que o último jogo, porquê? Desta época? Desta época foi o último jogo. Não, desta época. Vamos iniciar outra época a seguir. Pronto. Para os nossos adeptos. Para os nossos adeptos. Agradecer as muitas mensagens dos nossos adeptos. Valorizarem aquilo que nós estávamos a fazer. Muitos e muitos. Logicamente que outros não estavam satisfeitos. Porque isto é o futebol. É normal, eu estou preparado para essas críticas. Eu aceito essas críticas todas. Tenho dificuldade em ver mentiras. Isso a mim chateia-me um bocadinho quando me dizem. Mas críticas não, críticas é normal. Normal é a minha profissão. E as críticas às vezes até nos fazem crescer. Uma boa crítica faz parte para o nosso crescimento. Mentiras já não é tão correto. Mas como eu vos disse, eu não tenho tempo para isso. Podem continuar a inventar coisas, porque eu não me preocupo isso, está bem? Podem continuar a inventar coisas que a mim não me preocupa, porque eu não tenho tempo, eu só tenho que trabalhar. Claro que nós queríamos fazer melhor. Mas as condições eram realmente difíceis. Mas eu sinto que também poderia fazer mais e melhor. Em relação ao Luís, eu não gosto de individualizar muito. Ele era um dos jogadores que estavam à minha disposição para eu treinar. Mediante os que tinha à minha disposição, a minha função é fazê-los evoluir para eles ficarem cada vez melhores jogadores. Para que a equipa pudesse crescer. E o Luís, juntamente com os outros colegas, com todos, trabalhou muito.
veio de lesão. اللاعب كان جاي من إصابة. Os índices físicos deles eram fracos. الظروف البدنية بتاعته كانت ضعيفة. A confiança da equipe era um desastre. الثقة في الثقة كثقة جماعية كانت لسه. De todos, de uma forma geral. بشكل عام. Nós tivemos que fazer um trabalho psicológico muito grande. Porque é difícil lançar jovens nestas circunstâncias, é muito difícil. Pode-se perder jovens por causa disto. Mas o trabalho está à vista de todos. A equipa, hoje deu-me prazer ver a equipa jogar. Nós quisemos fazer um trabalho defensivo forte. أول حاجة يعني أردنا إن إحنا نعمل عمل دفاعي ويكون العمل ده قوي. Porque era a maior lacuna do Alvi. لأن يعتبر هي كانت أكبر حاجة عايزين نحسنها في النادي الأهلي.